Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo. E Caroline Ribeiro's Aniversário. Parabéns Caroline Ribeiro. Feliz Aniversário Caroline Ribeiro. Netos anos de vida, Caroline Ribeiro. Feliz Aniversário Caroline Ribeiro. Feliz aniversario, Caroline Ribeiro. Espero que voque come épica a disfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia. Caroline Ribeiro. Deseando um feliz aniversario. Abonando o meu granjo. E que todos os seus sonhos realizem. Breaking news. E o aniversário do Caroline Ribeiro's de novo. Como assim? Para se que foi onte? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, Caroline Ribeiro. Feliz aniversário, Caroline Ribeiro. Feliz aniversário, Caroline Ribeiro. Você pode me ajudar a fazer a festa do Caroline Ribeiro's? Feliz aniversário, Caroline Ribeiro. Feliz aniversário, Caroline Ribeiro. Ok, você pode falar. Por favor, se não no seu canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa do Caroline Ribeiro's. Beijos.